aqui, os caras vão subir aqui. Aguenta aí, soldado. Só fazer barulho, só. Aí já viu o helicóptero. Eu ia falar isso, mano. Boa, soldado, foi reabastecer. Olha lá, aqui, ó. Na pedra. Olha o tanto de pedra subindo. O choque tá subindo, hein, velho. Vai voar bagulho pra reta, daqui a pouco. Acho que é melhor ir pra esquerda já. E aí, Cauê? Olha aqui. Vai, vem andando. A bomba foi em cima do moleque.